Aí eu conto, Taputato Metô, Shohan, Jocana Kakosu, Kitoki. Bom dia a todos, bom dia às mulheres, bom dia aos homens, bom dia às crianças. Você não vai mais brincar com os meus sentimentos. Vai vendo que não existe preço pro meu coração. Não sou nenhum bichinho de estimação, muito menos um objeto pra você. Meu nome é Tawarim Titiá, sou do povo Pataxó Nanhai, da etnia Bainã, localizado no sul da Bahia, município de Pau Brasil. Estou aqui no estado do Rio de Janeiro, plantando a sementinha chamado amor. Essa é a palavra que nos define e a palavra que a gente temos que colocar no coração de toda a humanidade e levar a cura espiritual ao ele. O meu povo Pataxó Nanhai agradece-me por essa parceria, por esse apoio, por essa irmandade que a gente está, né, se fortalecendo. E a gente temos muito que agradecer mesmo por tudo, né? E essa parceria que continue, né, dessa forma. É uma cultura também diferente, é uma cultura que nós, povos indígenas, respeitamos e valorizamos também, porque quando a gente trabalha o bem, né, a gente indígena, por ser guardiã da floresta, por ser guardiã dessa mãe natureza, e quando a gente encontramos irmãos que dá a mão, que está nessa mesma jornada, a gente costuma falar nesse mesmo barco, a gente só agradece porque nos fortalece também. Sou agora um guerreiro no caminho de quê? Da paz, da guerra, do amor, do quê? Ou tudo. A gente, povo indígena, né? Não só o povo Pataxó Nanhai, mas os povos indígenas do Brasil, eu costumo falar que a gente existe, resiste e insiste. Existe porque há mais de 1.500 anos a gente vem por um processo de invasão, por um processo de retirada do nosso costume, da nossa cultura, da nossa língua, né? Porque a gente resiste. Mesmo com esses massacres, a gente resistimos. Antigamente a gente éramos mais de que 1.000 etnias no Brasil. Hoje temos apenas 317 a 318. Mas mesmo assim a gente resistimos. Nós, povos Pataxó Nanhai da Bahia, fomos os primeiros povos a ter o contato, né, com o Indihi. Indihi na nossa língua significa branco. Então a gente fomos os primeiros povos a ter o contato. E com tudo isso, com essa negação do nosso direito, essa usurpação da nossa cultura, a gente resistindo. E por que a gente insiste? Porque a gente não guarda mágoa, a gente não temos esse rancor dentro do nosso coração. O que a gente fazemos é as nossas orações, os nossos cânticos, os nossos costumes, a nossa tradição, e pedimos a Deus, né, nosso Pai Tupã, Yamissu, que possa estar abençoando a cada um, né, a cada nação, a cada povo, porque o que a gente queremos construir é algo novo. É uma construção de uma humanidade igualitária, não dividida. A gente pretendemos fazer com que esse círculo do amor se espalhe e socialize com todas as nações, com todas as culturas e com todos os povos desse mundo, desse planeta Terra. Então é isso que a gente esperamos para o futuro, né? É a gente poder dar as mãos um aos outros e quando um tiver caído, a gente poder ajudar para levantar. Tawari significa uma árvore da Amazônia que ela serve para curar feridas. Esse é o significado do meu nome, Tawari. Sou do povo Pataxó Nanhai, localizado no sul da Bahia. E estou aqui no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro, para poder falar um pouco, né, sobre a importância e valorização da cultura indígena. Né? Mostrar para a sociedade, mostrar para a humanidade que nós, povos indígenas, a gente só queremos o respeito, a igualdade e a inclusão. Porque há milhares de anos, o povo brasileiro como um todo não valoriza, né, o sagrado e o pó da terra. O pó da terra a gente fala que somos nós, povos indígenas, porque nós somos os povos originários desse Brasil. E hoje a gente se encontra como se a gente estivéssemos sendo expulso da nossa própria casa. Isso dói, né? Nossos anciões hoje, eles estão morrendo
morrendo de dor no coração, de saber que eles podem perder a essência, o costume, né, que eles querem deixar e estão deixando para nós enquanto jovem, enquanto adulto, enquanto criança. Hoje o que a gente queremos do povo brasileiro é apenas respeito. Respeito pelo nosso povo, respeito pela nossa ancestralidade, respeito pelos nossos anciões, pelas nossas crianças, pelas nossas mulheres e principalmente pelos nossos guerreiros que derramaram o sangue para que hoje a gente está aqui, falando em nome deles. Né? Hoje a gente encontra em um mundo muito perverso. E o que a gente, povo indígena, queremos é espalhar, né? É plantar. A gente já fazemos isso desde tempos atrás. É plantar a sementinha chamada amor. E o povo brasileiro, ele precisa respeitar isso. Porque aqui o Brasil é a nossa casa. A gente não queremos violência, a gente não queremos brigar, mas a gente queremos conscientizar que o respeito ele tem que ter de ambas as partes. Tauari, tem 100 milhões de brasileiros que têm sangue índio. Porque o momento que o Brasil foi invadido pelos brancos, eles chegaram no Brasil sem mulher. Esses 100 milhões de brasileiros, a maioria deles, eles não sabem a origem deles. E quando você não sabe de sua origem, é difícil saber de sua destinação, do propósito da vida. Mas você, como índio Patácio Lerê, que não perdeu a memória, você tem uma cura de ervas sagradas, você também pode ajudar eles para ter essa memória e essa compreensão da vida que foi perdido para eles. Alguns deles, eles pegam remédios químicos, vão ver um psicólogo porque eles se sentem bem. O que é a solução? Como você pode ajudar eles? A solução está na força. Qual é essa força? A força é você buscar o seu eu dentro de si e isso fortalecer o seu espírito. Hoje no Brasil, a gente temos um Brasil miscigenado. Né? A palavra miscigenado, cada um brasileiro, mesmo gostando, respeitando ou não, carrega dentro da veia um pouquinho do sangue indígena. Mas como fazer para você buscar o seu eu indígena? É você saber respeitar a natureza. Né? É buscar o conhecimento tradicional, é buscar a espiritualidade e a cultura envolvida. Porque é dessa forma que você começa a trilhar um caminho de um mundo mais de vida. O nosso papel enquanto indígena, né? Essa é a missão que o nosso Criador, Pai Nyamisu, colocou na Terra, é fazer com que as pessoas entendam que a gente podemos ser quem for, mas sem deixar de ser quem somos de verdade. Nós, povos indígenas, a gente sabemos, né, que o Brasil ele tem 90% ou até mesmo 100% de indígena. Cada um carrega uma gotinha dentro do seu, da sua veia. Agora é preciso que as pessoas busquem essa força. Né? Busquem aí até essa força, porque nós, povos indígenas, estamos aqui de braços abertos para poder ajudar da melhor forma possível. Né? De que forma? A gente somos essa ponte, né, que pode fazer entrelaçar para as pessoas que vêm até nós buscar essa força. De que maneira? A gente temos as nossas ervas sagradas e as nossas ervas de cura. Então é preciso que a pessoa se saia um pouquinho do seu mundo e venha conhecer um pouco do mundo espiritual. Né? Estou aqui para apresentar, né? Falar um pouco sobre as nossas ervas medicinais e tradicional do povo indígena, né? E também do nosso povo Pataxó-Anhangue. Apresento aqui, temos aqui 7 tipos de ervas. Qual é a importância da erva para o nosso povo indígena? A erva, ela é um espírito sagrado, onde a gente faz uma nossa cura do nosso povo. Né? A gente temos o nosso pajé, nós temos também as nossas guerreiras, né?
anciões, que faz toda a pagelância para curar o nosso povo. O nosso povo, ele não precisa de ir na farmácia, não precisa buscar medicamentos químicos, né, porque a gente já temos a nossa cura dentro da nossa aldeia. Mas para isso, né, para a gente poder pegar lá da planta, lá da raiz de qualquer erva, a gente precisa de permissão. Essa é uma questão e um detalhe que a gente temos enquanto segredo do nosso povo. Porque cada planta, cada folha, cada galho, cada raiz é um espírito divino. E para a gente poder fazer o uso de qualquer medicina, de qualquer erva sagrada, a gente precisa pedir a permissão. Porque se a gente não pede a permissão das nossas ervas sagradas, ela não vai fazer o efeito. Então a nossa erva sagrada é muito importante para cada povo indígena, porque é através da nossa fumaça dentro do cachimbo, é através da nossa fumaça de purificação, não só do nosso corpo físico, mas também espiritual, ela é muito importante para dar força, né? Ela combate, ela faz uma proteção no nosso corpo, proteção ao nosso povo, para que nada de ruim possa chegar, possa vir adentrar o nosso povo. E a erva é um espírito sagrado para nós, povos indígenas. Ela que dá toda a alimentação espiritual para o nosso povo. Sou do povo Pataxó, do extremo sul da Bahia. Eu estou em busca com meu povo aqui no estado do Rio de Janeiro para conquistar os nossos espaços e em busca dos nossos direitos. Eu, Paulo de Tiago, sou do povo Pataxó, da etnia Bainã. Estou aqui no Rio de Janeiro. Trazendo um conhecimento de levar a paz para o mundo que nos vê, que este mundo que nós estamos vivendo só está vendo a destruição. Dentro dessa destruição, nós estamos trazendo aqui a paz, o amor e o carinho pela mãe natureza, pelo verde que nós temos, que é a cura do nosso antepassado, da nossa geração de hoje, que a gente trazemos o amor, não o choro, a felicidade para toda a humanidade do mundo. Meu nome é Talari Titiá, sou do povo Pataxó Mahan, da etnia Bainã, localizado no sul da Bahia, município de Pau Brasil. Estou aqui no estado do Rio de Janeiro, plantando a sementinha chamada amor. Essa é a palavra que nos define e é a palavra que a gente temos que colocar no coração de toda a humanidade e levar a cura espiritual ao meio. Oi, Sank. Olá, meu nome é Calma Fica. Je crois que c'est le moment pour cette peur étrange. Oi, Vitor. Prazer, meu nome é Ronald, eu sou eu sou fotógrafo artístico e hoje acompanho os indígenas aqui
Brasil, que é o povo pataxó e o povo originário do Brasil. Je crois que c'est le moment pour cette peur étrange de consacrer un instant à cette joie qui la dérange. Je vois et ressens. Se termine, j'ai découvert le miroir. Je suis le créateur de l'échiquier illusoire. Je ne débats plus, tout cela n'est qu'une œuvre d'art. La compassion m'envahit et je mate l'échec de mes plans noirs. N'est pas vraiment si appétissant que ça. Peut-être que les chemtrails me voilent le ciel, mais le soleil brille en moi. Peut-être que la 5G rend pas loin, mais la peur n'existe que si l'on y croit. Le jeu se termine, j'ai découvert le miroir. Je suis le créateur de l'échiquier illusoire. Je ne débats plus, tout cela n'est qu'une œuvre d'art. La compassion m'envahit et je mate l'échec de mes plans noirs. Le jeu se termine, j'ai découvert le miroir. Je suis le créateur de l'échiquier illusoire. Je ne débats plus, tout cela n'est qu'une œuvre d'art. La compassion m'envahit et je mate l'échec de mes plans noirs. Sont le fruit d'une hypocrisie générale. Peut-être que l'argent n'est pas vital, mais que le troc et le don c'est l'idéal. Peut-être que les vaccins sont sales, mais qu'ils seront détruits avec l'homme animal. Peut-être que Linky me fait mal à la tête mais pas au crâne de cristal. Le jeu se termine, j'ai découvert le miroir. Je suis le créateur de l'échiquier illusoire. Je ne débats plus, tout cela n'est qu'une œuvre d'art. La compassion m'envahit et je mate l'échec de mes plans noirs. Le jeu se termine, j'ai découvert le miroir. Je suis le créateur de l'échiquier illusoire. Je ne débats plus, tout cela n'est qu'une œuvre d'art. La compassion m'envahit et je mate l'échec de mes plans noirs. Le jeu se termine, j'ai découvert le miroir. Je suis